A Polícia Nacional realizou uma mega operação em diferentes bairros da cidade da Praia, tendo detido 11 pessoas e apreendido vários objetos, dentre eles armas de fogo. O bairro de Fundo Cobão em que nós estamos foi uma das zonas alvas da operação Prevenção Criminal, que abrangeu outras zonas da capital como Achara Eugênio Lima, Majana, Tira Chapéu e Meio da Achara Santo António. De acordo com informações partilhadas pela entidade policial, trata-se da primeira operação especial de prevenção criminal realizada após a entrada em vigor do novo regime jurídico de armas e munições e contou com um contingente policial de 120 agentes devidamente articulados e dirigidos no terreno por oficiais, onde mais de 2 mil pessoas foram abordadas e revistadas, dentre as quais 11 ficaram detidas, sendo 4 em flagrante delito por posse de armas brancas e de fogo e de munições, 4 em cumprimento de mandatos de detenção fora de flagrante delito e 3 para identificação. A nível do trânsito, foram também criados postos de controle e fiscalização com foco nas viaturas que supostamente praticam fretes clandestinos, tendo sido fiscalizados 109 viaturas. E em São Vicente, no âmbito da Operação Verão Segura, o Comando Regional de São Vicente deteve 5 indivíduos flagrados em ocorrências diferentes no âmbito das ações de prevenção e combate à criminalidade definida no Plano Operacional Verão Seguro. Dos 5 indivíduos todos do sexo masculino e naturais de São Vicente, 2 deles foram detidos por posse de estupefacientes, 1 por roubo à pessoa na via pública, 1 por furto de um ciclomotor e 1 por furto num estabelecimento comercial através de arrombamento do local de onde subtraiu um televisor. Os detidos foram apresentados ao Poder Judicial no prazo legal, tendo sido aplicado a medida de coação de prisão preventiva ao indivíduo detido por furto em estabelecimento comercial.